apresentando teu filho, Senhor, diante do Senhor, o qual, Senhor, a partir de hoje está assumindo esta grande responsabilidade para com a sua obra, Deus. Pai, no nome de Jesus, nós pedimos que o Senhor dê graça, dê força, dê sabedoria, dê disposição, dê unção, autoridade sobre a vida do teu filho, ó Pai, que essa igreja, Senhor, sob a direção do teu servo, seja mais próspera e abençoada para a glória do teu nome, ó Pai. Nós também abençoamos a sua família, Senhor, que estarão trabalhando junto ao lado do teu servo, ó Pai. Nós acreditamos que a tua mão está nesse negócio, que a tua bênção está sobre a vida do teu filho, para a glória do teu nome. Nós oramos e te agradecemos. Amém. Filho e do Espírito Santo, declaro empossado o pastor Irã como pastor dirigente da congregação de Vila Esperança. E todos podem dizer juntos: Amém! Amém.